in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, atendendo a muitos pedidos, obviamente, vou estar mostrando novamente e atualizando o método da gente estar criando o nosso Magic Slot. Exatamente. O slot mágico, galera, continua funcionando e vou trazer, né, a versão atualizada que ainda continua funcionando. Então, vai valer tanto para o PS4 quanto para o PS5 e para o Xbox One. Ok, galera? Não pule o vídeo, porque é muito importante seguir todos os passos aqui, tá, galera? Por favor, é bem legal para quem não conhece o slot mágico. Tá? Eu, no decorrer do vídeo, eu vou explicar passo a passo o que é o slot mágico, ok? Galera, vejam só que eu estou numa sessão de convite e entrei nessa garagem aqui da Spanish. Um dos primeiros requisitos que a gente vai necessitar é ter uma BMX em vaga de carro. Exatamente. Pô, Caverna, como que eu faço para pegar uma BMX em vaga de carro, colocar... Cara, você vai fazer um GC2F como se você estivesse pegando um veículo e vai pegar uma BMX do amigo. Essa garagem precisa estar completamente cheia aonde está a BMX na vaga de carro. E nos slots, galera, de todas as suas garagens que vocês tiverem, precisa ter BMX ou uma Scrocker, né? Ou qualquer outro tipo de bicicleta. Vem aqui, ó, em viagens e transportes, pedal and metal. Pode comprar qualquer uma bicicleta, não necessariamente a BMX. Olha só que eu tô mostrando aqui que todas as minhas, os meus apartamentos têm BMX. Primeira coisa que tem que ser feito, tá, galera? Encham, né? Todos os slots aí com BMX. Depois disso, o que, que a gente vai fazer? A gente vai necessitar de duas garagens. Essa que está com a BMX e uma segunda. Pode ser em qualquer lugar, tá, galera? Eu tenho uma segunda aqui no Eclipse Tower, né? E o que a gente tem que fazer é levar esta BMX até a segunda garagem, independente aonde seja. Se tem aqui no Eclipse Tower, pode ser a primeira, pode ser a segunda, pode ser a terceira, não importa. Tá? Eu vou colocar na primeira aqui. Tem que dar garagem cheia, né? Pra gente estar fazendo a substituição no slot da bicicleta. Ok? Eu vou confirmar isso aqui. E a gente vai substituir em cima da terceira BMX, que é essa verdinha aqui, tá, galera? Ó, ok? Vou substituir, então a BMX verdinha foi lá pro lugar daquela outra que eu tinha lá, ok? O que, que a gente vai fazer agora, galera? Saia aqui fora na rua e vamos pegar um veículo. Eu sugiro um veículo que não seja nem muito velho e nem muito novo. Galera, eu procurei vários aqui, não achei e resolvi testar a fazer com este veículo que eu estou com ele, tá? Felizmente deu certo para mim, então por isso que eu peguei. A gente vai pegar este veículo e vai colocar na garagem aonde estava a BMX. Veja que deu garagem cheia, a gente vai confirmar, ok? E vamos colocar este veículo de rua em cima da BMX, ok? Olha só, coloco. E agora vamos pegar este veículo e levá-lo na Los Santos. Para quem não sabe o que é um slot mágico, é um bug de dois veículos em uma vaga só, tá, galera? E no decorrer aí eu vou falando para que serve o slot mágico para quem não conhece. Chegando na Los Santos, vamos nos certificar
que estamos aqui em última localização, ok? Vamos trocar o traje para dar o save, né, no canto inferior direito, e vamos entrar novamente, ou melhor, entrar dentro da Los Santos aqui, ok? Pois agora vamos fazer algumas mudanças aqui nesse veículo, ok? Vamos lá. Chegando aqui, primeira coisa que a gente vai fazer é colocar uma blindagem, a última blindagem que estiver liberada para você aí. No meu caso, é esta aqui, ó, a terceira, tá? Galera, assim que eu comprar, eu vou clicar para sair e rapidamente a gente vai trocar de seção, encontrar nova seção. Olha só, vou comprar, clico para sair. Assim que eu estiver saindo, eu aperto o Option GTA Online, encontrar nova seção. Tem que ser ligeiro, tá ok? Vou dar uma acelerada aqui para não ficar muito tempo nas nuvens. Lembrando, a gente vai cair numa seção pública, tá galera? Numa seção pública. Este veículo não pode ser implodido ou explodido, como queiram, tá? Porque senão tem que começar novamente todo o processo aí. Então, rapidamente, entre no veículo e vamos direto para dentro da Los Santos novamente. Só para lembrar, estamos numa seção pública. Olha aqui, galera, estamos numa seção pública, ok? Entrem e agora vamos fazer mais algumas mudanças. Galera, este método foi o primeiro método que surgiu, tá? Desde então. Vamos vir em rodas, tipo de rodas, esportivo, cromados, ok? E aqui a gente vai comprar as 5 primeiras rodas cromadas. Eu faço sempre dessa forma e sempre deu certo. Depois vamos aqui nas esportivas normais, né, comuns, e comprem aí, tá galera, a maioria das rodas. Eu sugiro que comprem todas, igual eu estou fazendo aqui, tá? Eu vou comprar todas as rodas aqui, esportivas, né, as normais aqui, tá bom? Aí a gente vai cancelar, vamos vir em placas, ok? E vamos trocar a cor da placa. Assim que eu comprar a cor da placa, rapidamente eu vou apertar o Option GTA Online e vamos para o modo história, tá galera? Olha só, vou comprar essa azul aqui e vou apertar o Option e vamos para o modo história. Olha só, sair do GTA, ok? E a gente vai até o modo história. Chegando no modo história, não demore muito, tá galera? Não demore muito. Chegou aqui, rapidamente vamos fechar o jogo. Feche aí o GTA, ok? Fechou, vamos retornar. E assim que a gente chegar no modo história, a gente vai fazer uma sessão de convite. Para quem não sabe, o slot mágico, tá galera? Tem muita gente que confunde falando que dá para fazer carro mod. Não dá para fazer carro mod. O slot mágico é para a gente estar modificando veículos modeds, ok? Seja ele aeronave, carros, enfim. Tá galera? Chegamos aqui, faça uma sessão de convite. Agora, dá para modificar carro que não é mod? Dá. Dá para colocar uma placa Yankton, dá para colocar um vidro verde, né? Uma fumaça patriota, enfim. Só não dá para colocar rodas em veículos comuns. O slot mágico surgiu para a gente estar trocando rodas e alterando outras coisas, tá? Em veículos modeds. Olha só, já cheguei na seção e é assim que o veículo tem que voltar, tá galera? Ele tem que vir com a placa como era a original, branca, dessa forma, ok? Se isso aconteceu, é porque deu certo. A nossa placa, quando a gente mudou, era uma azul, agora ela voltou branca, original. Quando eu entrar no veículo, bam! Placa zerada. Ah, então o slot mágico já está pronto. Não é bem assim que funciona, tá galera? Não é bem assim que funciona. Vamos pegar este veículo e vamos levá-lo até a garagem, ok? Galera,
Na verdade, tem vários métodos que tem aí para estar fazendo o slot mágico. Todos vão ficar com a placa zerada, mas nem todos vão ser eficazes. Ou seja, você vai tentar trocar uma roda, colocar uma estampa e não vai dar certo, ok? Então, por isso que a gente vai fazer o método que eu sempre trago e mostro de como está testando este slot mágico para que a gente possa saber que ele realmente vai funcionar. Então, é isso que eu gosto sempre de mostrar e dizer, tá galera? Porque todo slot mágico fica com a placa zerada. Saímos aqui fora, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo lá da Arena War, da oficina da Arena War, ok? Então, olha só, solicite um veículo, pode ser qualquer veículo, tá galera? O que a gente vai fazer agora é testar se realmente este slot mágico está 100% funcional, né? Ou seja, que não vai me dar dor de cabeça quando eu trocar uma estampa, colocar uma estampa, tá ok? Olha só, eu chamei o carro lá da arena e vamos colocar em cima do slot mágico. Vamos mandar o slot mágico lá para a Arena War, ok? E daqui mesmo, tá? A gente vai direto para a Arena War, porque agora é hora da gente estar testando este slot mágico, tá bom? Estou aqui na arena, na oficina da arena, tá galera? E esta arena precisa estar completamente cheia, ok galera? Garagem tem que estar cheia. Por que que tem que estar cheia, ô caverna? Porque a gente vai comprar um veículo, tá galera, em cima do slot mágico para fazer o teste, ok? Então vamos lá, eu só vou trocar ele de posição aqui, ok? Vai ficar aqui nessa posição mesmo, tá de bom tamanho, tá ok? Olha aí, é o nosso slot mágico. Agora a gente vai comprar, tá galera, um IC clássico. A gente vem aqui, ó, no site da... Primeiro, né, eu vou conferir se a minha garagem está cheia, tá galera? Olha só, se a minha arena aqui está cheia. Olha só que não estava, tá bom? Então confiram antes, tá galera, se está cheia. Agora sim, está cheia, ok? E vamos comprar agora aqui no site da Arena War. Vamos vir aqui, ó. Vamos vir nesses veículos, tá? Eu gosto de comprar sempre o IC clássico, tá galera? Eu tô acostumado a fazer com ele, então eu vou comprar este IC em cima do meu slot mágico. Olha só. Ok? Vou colocar em cima do slot mágico, que é o Baller. E vou dar um corte ligeiro aqui, tá galera? Só enquanto o veículo não chega, tá bom? Então, só para finalizar aqui e mostrar para vocês e falar a respeito do slot mágico, olha aí que acabou de chegar, tá? Vamos lá primeiro. Vamos fazer o teste. Para quem não sabe, tá galera? Olha só, o meu veículo. Vamos entrar e vamos colocar a setinha da direita para a gente estar acessando a oficina. Chegamos aqui, primeira coisa que eu vou fazer é mostrar a placa, tá galera? Vou mostrar a placa para vocês. Olha só, final 096, ok? 096. Vamos vir aqui na melhoria da arena de guerra, né? Antes, vamos vir aqui, ó, em configurações, rede, deixar em cima de conectar-se à internet e botão PS duas vezes para voltar para a tela de jogo. Melhoria de guerra e se futuraço. Não se preocupem, tá galera, que a gente não vai perder o dinheiro, tá ok? Assim que eu confirmar que o dinheiro saiu, tem que ser rápido. Desconecte a internet imediatamente. Olha só, vou confirmar, saiu o dinheiro, então botão PS duas vezes, tá galera? Vamos lá.
Comprei botão PS duas vezes, eu venho aqui, desconecto a internet, volto pro jogo, vou confirmar o alerta. E assim que as nuvens começarem a se movimentar, a gente vai conectar novamente a internet. A gente vai ser mandado para o modo história. Chegando no modo história, a gente vai fazer uma sessão de convite, ok? Este método, tá, galera? Eu já utilizo há bastante tempo, né? Que eu trouxe esse método aí para estar testando o slot mágico. E aí a gente fica sabendo que ele é 100% garantido, que não está defeituoso, ok? Então, chegando aqui, já restaurei aqui dentro da arena. E o que tem que acontecer, galera? O veículo tem que chegar com a Secret Gold na cor interna. É isso aí. Isso é sinal que o slot mágico é 100% funcional. Tá, galera? Sem erro de dar alguma zebra aí. Ok? Então é assim que a gente testa um slot mágico para saber se ele está 100% garantido. Olha só a placa, lembram? 096. Então tá aí, garantido, feito o slot mágico e testado, tá, galera? Agora, se vocês quiserem colocar um veículo em cima deste slot mágico para identificar, né? Pode ser uma moto, um carro que você não tem aí no seu inventário, tá bom? É isso aí. Outro detalhe, galera, já vai se inscrevendo no nosso Discord, porque está crescendo cada vez mais. Lá tem salas para PS4, PS5, Xbox One, PC. Venha fazer parte da nossa comunidade. Divirtam-se a valer. Galera trocando carros, fazendo amizades, enfim. Ok? Tá aí mais uma dica do Capitão Caverna. Vídeo e glitch atualizado para vocês. Like no vídeo é a única coisa que eu peço, para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.